No tag de volta aí, galera. Vamos para mais um vídeo. E dessa vez a gente vai falar sobre um assunto um pouquinho polêmico dentro e fora das quatro linhas. Por que dentro e fora? Porque é um assunto que tá politizado no futebol do Grêmio. Por que no do Grêmio eu estou falando? Porque, primeiramente, eu sou gremista. Segundamente, este assunto está, cara, enraizado na torcida também. Eu quero comentar com vocês. Roger e Renato Portaluppi podem estar aí com a torcida politizada por conta de Bolsonaro e Lula, direita e esquerda. E eu vou explicar o porquê e a minha opinião sobre isso. Mas antes de começar esse vídeo, quero lembrar que o vídeo é patrocinado aí pelo OneFootball, que é o melhor aplicativo de futebol. Cara, eu tô sempre ligado aí pra ver como é que tá a situação do Grêmio, principalmente depois dessa derrota esdrúxula pro, pro Ituano em casa, que foi um, eu acho, um dos piores jogos que eu vi uh, do Grêmio na Arena, um dos piores. E, cara, pelo One Football eu consigo ver tudo, tudo, tudo que tá rolando, o que, que vai rolar aqui, ó, Brasileirão. Uh, série B. Eu consigo ver tudo aqui, ó. A tabela, gurizada. Olha o que vocês conseguem ver aqui, ó. Os próximos jogos, o que vai acontecer? A gente tem que ficar de olho, cara. A gente tem que ficar de olho nos outros jogos, não só nos jogos do Grêmio. Vou colocar aqui a tabela para vocês darem uma olhada também. Deixa eu aumentar um pouquinho o brilho. Pra vocês darem uma olhada. Dá pra gente calcular, né? Fazer todos os. Todas as matemáticas possíveis para ver se o Grêmio vai conseguir se escapar mesmo aí. Desse, dessa série B maldita, né, gurizada? Então, tudo isso e muito mais a gente consegue ver no Ano Futebol. Notícia, uh, tabelas de qualquer outro campeonato. E tudo isso de graça, seja pro iPhone ou seja pro Android. O link vai estar tá na descrição e no comentário fixado. Ou então, pode colocar o celular aí na tela. Se você estiver no PC, obviamente, né? Ou num tablet, sei lá. Colocar o celular na tela, a câmera do celular e no QR Code que vocês também conseguem acessar. É de graça para vocês o, o aplicativo mais completo de futebol, beleza? Gostaram? Vamos falar então sobre o assunto do momento. Tem uma grande parte da torcida que critica a Roger por conta do futebol, mas tem uma boa parte da torcida que critica por conta do seu posicionamento político, que a gente sabe que é de esquerda. Assim como tem muita gente que não quer a volta do Renato porque ele apoia a direita apoia Bolsonaro. E o porquê que eu estou falando isso? Porque eu vejo não só em rede social, eu vejo na torcida na Arena o pessoal comentando sobre isso. Que não quer um cara de esquerda que só fala de política no, na beira do campo, ou o próprio Renato que apoia um genocida e, e coisas do tipo. E o, como que isso afeta o Grêmio? Já vem a, a tão famosa frase, né? Como isso afeta o Grêmio? Afeta muito, cara. Porque tanto o Roger quando está no Grêmio, como quando tem o Renato no Grêmio, na Casa Mata, sempre vai ter alguém criticando pesadamente por conta dos seus posicionamentos políticos e isso é muito ruim, cara é tão ruim para no, nos dois lados o torcedor ficar criticando por conta disso como também é errado o ter o treinador se posicionar uh, sobre política usando o Grêmio, né, usando o, o, o palanque do Grêmio para falar sobre seu posicionamento que cara não temos nada a ver com isso. Porém, uma coisa que eu tenho que deixar claro para vocês. Roger já falou em alguma entrevista, mas ele parou, ele não falou mais. Então, caras, hoje o que o Roger tá falando sobre política, ele quer sobre política, não falando em entrevista, eu tô nem aí. Eu quero saber é do time jogando um bom futebol, e eu sempre vou criticá-lo por isso, porque ele não está fazendo um bom trabalho, a gente está vendo cara em cada partida. A gente sabe que ele não está fazendo um bom trabalho, o Grêmio não está tendo um time de criação, não está sendo um time de qualidade técnica, uma qualidade que era para ter num time de uma folha de 10 milhões de reais. Assim como quando o Renato estiver ou esteve no Grêmio, cara, se ele não falar de política, a gente tem que criticar é o futebol, é o trabalho dentro de campo, o que ele faz com o time, e é isso e a gente tem que seguir nessa linha, galera, porque tem muita gente misturando as coisas política com futebol, política com futebol não podem andar juntos, cara, tanto como eu falei dos dois lados, tanta torcida não pode uh, levar em consideração, porque o treinador é da esquerda, o treinador é da direita, como também o treinador não pode levar aí o Grêmio, né? E por, por estar numa posição uh, de um cargo grande no Grêmio, como é, o, como é ser treinador, usar isso para fazer palanque político. Então, cara, das duas formas estão erradas, não podemos misturar as coisas, assim como eu acho errado utilizar o nome do Grêmio para fazer política, principalmente em jogos do Grêmio principalmente em jogos do Grêmio, usando a torcida, usando o nome do time, usando o que for preciso para se eleger em eleições. Então, meu ver, futebol é futebol, o Grêmio é Grêmio, política é política. Não vamos misturar as coisas que isso sempre dá errado, isso aí sempre dá na coisa ruim, cara. Seja o clube que for, mas eu estou falando nesse momento referente ao Grêmio, que é o time que eu torço, que nós torcemos, né, a maioria que acompanha o canal. Então eu quero só falar para vocês, gurizada, não misturem as coisas. Política é política, futebol é futebol, Grêmio é Grêmio, tá bom? Então não vamos misturar as coisas. Roger, eu quero que, cara, quero sim que tu saia, quero que o Renato volte, mas não quero dizer que é por conta de política. É por conta do trabalho realizado dentro do campo de futebol. Roger, eu não vou te xingar de burro, de sei lá o que, de te ofender jamais. Assim como eu não vou fazer com o Renato, assim como eu não vou fazer com o Filipão. Porque são treinadores que foram jogadores, que ganharam títulos aqui no... Não no Filipão, não, né? Mas joga, treinadores ou jogadores que são ídolos, que ganharam títulos aqui pelo Grêmio, tiveram uma brilhante carreira. E aí tem pessoas que, por ver um péssimo trabalho, começam a xingar e ofender de uma forma, cara, como se não tivesse... Não fosse uma pessoa, fosse só um robô. Inclusive tem uma série chamada Ruptura, cara que eu não assisti ela ainda, mas eu sei como é que ela funciona, que tem a são divididos, né? A pessoa a parte pessoal e a pessoa a parte profissional. São duas duas pessoas diferentes, é a mesma pessoa, no caso, mas elas se dividem em dois perfis, duas personas, né? Diferentes, o, o pessoal e o profissional são cada um uh, diferente do outro. Porém, cara, na vida real não funciona assim. A pessoa, seja no pessoal ou seja no profissional, são a mesma. Então tu está xingando a pessoa, a pessoa vai se afetar. Tu vai ofender a pessoa. O trabalho, cara, beleza, pode criticar o trabalho da pessoa, mas não vamos esquecer que, que é um ser humano e principalmente de ser humanos que fizeram já muito pelo Grêmio, muito pelo Grêmio. Então se não conseguiram exercer um, um trabalho melhor como treinador Cara, critica, pede fora, mas não precisa ofender. E eu, cara, eu defendo isso demais, velho. Eu, de, eu defendo isso demais. Eu posso já ter me, me excedido em alguma vez, posso. Mas se eu já fiz, eu peço desculpas porque eu sei que é errado. Eu sei o quão ruim é ser, cara, ofendido, ameaçado e coisas do tipo, como está sendo feito aí com o treinador Roger. Beleza? Fora Roger, volta Renato, mas com respeito e com admiração que nós temos aí por todos os ídolos que já passaram aqui pelo clube. Valeu, gurizada! Comenta aí embaixo o que vocês acham sobre isso, sobre politicagem dentro do Grêmio, politicagem no futebol. O que que vocês acham sobre isso? E se para vocês afeta realmente o treinador defender a esquerda ou o treinador defender a direita? Enfim, comenta que eu quero saber a opinião de vocês. Valeu? Um abraço e baixe o One Futebol. Link na descrição e no comentário fixado. Fui.